Boas a jogar e dobro-vos ao GameSat. Eu e a mãe, novo vlog no meu canal, com o qual eu sempre tenho péssimo. E depois temos. Ou é Anes Kadric, ou é Zia Tadras, e a Salvador Tadras. E que é isso? Vamos pedir uma câmera? Veja-se. 3 Sanija. I to bilo to za ovaj video. Vidimo se u sljedećem. Ćao!